você tem que optar por fazer uma mudança de vida drástica. Cara, tem gente que tá há 20 anos na mesma situação porque tá há 20 anos fazendo as coisas da mesma forma. É. Você vai ter que focar em quitar suas dívidas e parar de fazer dívida nova, você vai ter que focar em trabalhar pra caramba e isso inclui não só o teu emprego, mas rendas extra para montar sua reserva de emergência e entender que sair da pobreza é um processo, porque às vezes a pessoa faz asneira por 30 anos e aí quando ela quer mudar de vida, ela acha que vai acontecer em dois meses. Não, não vai acontecer em dois meses. Vai ser um processo em que você vai caminhar e entender que você vai ter que abrir mão de muitos luxos, vontades e desejos para você chegar num nível em que você vai poder fazer tudo isso com paz no coração. É. E não nesse cagaço de ai, eu vou gastar aqui, dando um exemplo aqui, né? Vou gastar 70 conto no hambúrguer. Beleza, você gastou, tá? Qual que é a ideia? É falar, cara, para de viver luxo. Pra você poder chegar num estágio em que você vai poder viver o luxo. Porque senão a pessoa entende... Poxa, mas o pobre já não curte nada, não pode nem comprar um hambúrguer de 70 contas. Pode! Só que que adianta é você pagar 70 pau num, num hambúrguer... Sabendo que a tua conta tá toda ferrada e você tá no mau cagaço... Vivendo agoniado, sabendo que você não tem nada. Isso não é prazer. É. Entende? Tipo assim... Você acha vai que gerar você tá mais curtindo da vida, mas você tá... Que... É, você Gera tá... culpa, né? Não devia ter feito isso. Quando você sai do hambúrguer... É trazer a pessoa para a realidade de que sim... Você vai ter que fazer uma série de esforços e esses esforços são renda extra. Vila, ela não tem como um pobre mudar de vida se ele acha que só com um meia boca dele vai dar. É, é o que eu fazia. E, e é o que eu deixar claro aqui. Galera, eu sei o que é a realidade de ser pobre. Porque eu, a vida inteira eu trabalhei por 19 anos ganhando pouco. Tendo uma esposa, tendo uma casa para sustentar e o caramba. Então eu sei. Só que eu, eu sempre soube o quê? Peraí, eu ganho pouco? Então alguma coisa eu tenho que fazer além disso. Aí o que, que eu fazia? Eu falo que 2021 foi o ano do cão na minha vida, cara, eu tinha que trabalhar horário comercial, trabalhava, ia até o trampo, trabalhava, chegava em casa 8 horas, mais ou menos, Saía cedo e chegava tarde pra caramba, aí eu tinha o meu canal de música, que eu tinha que criar o roteiro, gravar, editar e postar toda semana, e por que que eu fazia isso? Porque me dava duzentinho, já complementa, é. né? Aí, de sense, você tá falando ou de, é de AdSense, patrocínio? É, de sense. Nunca tive patrocínio nenhum lá, nunca rolou. Aí, eu tinha uma banda de músicos para casamentos que eu organizava tudo e eu tocava em casamentos e eventos de fim de semana, sábado e domingo. Colava uma grana. Uma renda essa. Tinha vez que um evento que eu fazia me dava mais 1.500. Aí eu dava aula particular de música. Então eu dava aula, eu atravessava São Paulo para em tudo quanto é canto, e eu falo isso viração, por quê? Porque quando chega um cara assim com esse discurso que eu tenho, o cara é muito fácil o cara achar que eu sou um playboyzinho que não sabe nada da vida e tá ganhando dinheiro com o YouTube agora, é. né? Então eu gosto de fazer a pessoa entender que tudo que eu falo no meu canal foi coisa que eu vivi e muita coisa eu vivo até hoje. Então, dava aula particular, saía para tudo quanto era canto, eu fazia site, então eu aprendi pelo YouTube como fazer site. Aí eu ficava ligando pra igreja, lanchonete, escola. Meu, eu faço site por 300 reais, 400 reais, você quer? Mais uma graninha. Aí tinha o meu canal Primo Pobre que tinha acabado de começar e eu resolvi, cara, eu vou tentar. Vai que isso dá certo, né? Então, 2021, cara, eu tinha seis trabalhos. Nossa, né? É, trabalho, assim, né? Não é formal, né? Mas seis. Trampos fontes assim, de então, fontes de renda. É. Cara, por vezes eu ia trabalhar de madrugada editando o vídeo, gravando, eu ia dormir 3, 4 horas da madrugada e no dia seguinte eu tinha que trabalhar. Entende? Então. Eu tô falando porque você vai ter que falar. Não adianta você achar, ai ah, Duda, eu ganho R$ 1.400 reais e não tô conseguindo mudar de vida. Mas nem vai, cara. Como você quer R$ 1.400? É. Né? Só o mercado com de água a luz já dá isso. Né? Então, você vai ter que fazer uma renda extra. Esse é um esforço que você vai ter que fazer. E no meu canal tem um vídeo que tá indo para 2 milhões e meio de views já. So, onde eu falo 52 de... ideias de renda extra. A mais simples hoje: Uber. Tá. O que mais tem é seguidor do meu canal que está trabalhando durante o dia e à noite faz Uber. Tem gente que está fazendo entrega de iFood de bicicleta. Ah, Duda, eu não tenho carro. Entrega de iFood de bicicleta. Trabalhar com, com pizzaria. Dar rolê de, com um cachorro. Vender doce ah, no teu trabalho. Por exemplo, Duda, eu não consigo fazer nada. Tem uma seguidora do meu canal que ela começou a levar um pote daqueles de doce de leite, pé de moleque e Sim. tal. Ela leva pro trabalho e vende por R$1,50 cada. Tá vendendo também aqueles cone trufado. Sei. Ela tá tirando 600 conto por mês, mano. E tá. qual que é o trabalho dela? Nenhum, velho. É. só deixar na mesa lá. Tá é que eu sempre, eu sempre falo, né? Propião, a gente sabe que sempre que você come a marmita, dá vontade de comer um docinho depois, <laughs> né, mano? Pô, mano, boca é. salgada, vai um doce. Aí você vê aquele pé de moleque, a mina tá. Sai vendendo. que nem água. É. Aí tem uma outra, esses dias foi num evento que eu fui, fiz até um story com ela, né? Ela começou a vender brigadeiro aqueles potinhos com seis brigadeiros em cada. Cara, o negócio começou a crescer, crescer, crescer. Ela conseguiu pedir as contas do trampo dela. E hoje ela virou doceira. Tá trabalhando, tá ganhando mais dinheiro do que com o CLT que ela tinha antes, né? Ah, o cara abre o negócio e nem oferece pra gente. É, aí você eu... acha que a gente vi, não ouviu o barulhinho? Se a gente né? não ouviu o barulhinho se abrindo aí. A gente botou. Que era o pica-pau, não lembro qual que era, que ficava é, que mexendo que é? no plástico de dentro menta. do cinema, né? Hã? O chocolatinho de Meita. Ah, tem Oi. aqui, tem aqui. Vai um aí, ó. <laughs> oh, valeu. Oi, Lins, todo escondidinho aqui a gente só de é, ouvido. só né? ali na moita, ali dentro da blusa, é. né, <laughs> Coisa, né? Então, e, e, então a, tem muita ideia. A internet né? abriu muita possibilidade também de, de sim, renda extra, sim, né? Sim, tem coisa pra você fazer pela internet, dá pra você ganhar. Tem Instagram específicos sobre isso. Esses dias eu gravei no meu programa lá com a Bruna Andreotto. Ela tem um Instagram só para falar sobre várias possibilidades de você ganhar dinheiro com o celular. Então, sim, tem muitos aplicativos e tal, sabe? Mas é questão de procurar. Vai ter que fazer. E aí, o que eu sugiro para pessoa é não tem é, milagre também, né? Não, vai ter. Não, não, não tem isso. É. Sabe? Ah, pronto. Não, não. Vai ter que ralar. E abrir mão de luxos, de ostentação, reduzir o nível, né? O quanto você gasta. E aí entra o que eu tô falando. Muita gente fala, Duda? Caramba, velho, tá, tá dando, tá dando certo. Que tem minhas dívidas? Duda, montei minha reserva de emergência. 3 mil reais de reserva. Dá, mas dá mesmo. Tem gente que tá fazendo mil reais por mês, trabalhando algumas horinhas por dia de Uber, em três meses já monta a reserva de emergência. Né? Então, vai ter que fazer algumas coisas. E aí entra o ponto que eu acho que é um dos maiores erros. E eu volto a dizer, isso eu tô falando com base nas mensagens e comentários que eu recebo dos meus seguidores. Ah, do deu discordo. Não, tudo bem. Eu tô falando do que a galera fala para mim e tá nos comentários para você conferir. Ostentação, Vilela, é a maior imbecilidade. A forma mais imbecil de você gastar seu dinheiro. Concordo. O que, que é ostentação? É, aí entra o clu, a, fra, a frase lá do Clube da Luta, né? É você gastar o seu dinheiro para impressionar pessoas, é gastar o seu dinheiro para se sentir melhor do que os outros, é gastar o seu dinheiro para ser aceito. Eu costumo falar aqui: né, a sua rodinha de amigos, se eles valorizam você pelas coisas que você tem, é tudo babaca é muito idiota. Porque aí né? você vai quando você perder isso, eles vão deixar ah, de valorizar. Não precisa mais é. de você, você não tem utilidade. Então, isso é uma das coisas que mais tem virado a chave e ajudado pessoas a mudar de vida. Você entender que o seu dinheiro é para dar qualidade de vida para você e para a tua família. Quando você parar de se preocupar em comprar coisas para impressionar os outros, e esse é um problema sério, porque principalmente pessoas que vieram da pobreza, passaram dificuldades. Sabe aquele negócio do pobre que vai pra escola e ele tem o kixute? É. E todo mundo tem o lecheval light, que tem luzinha? É, eu passei por isso. Então a gente tem uma tendência, desde que a gente veio da infância, de que, cara, agora eu vou mostrar, agora eu vou gastar tudo que eu não tive antes. Agora todo mundo me humilhou porque eu tinha o bamba, agora eles vão ver o meu tenizão. Cara, não muda nada é. isso. Você vai continuar um pobre... Querendo a aceitação das pessoas. Então, quando você entende que o seu dinheiro não deve ser usado de forma nenhuma para impressionar outras pessoas, você vai ver que você vai começar a mudar de vida.